Para aprendermos a consertar os aparelhos eletrônicos, é importante conhecermos as principais grandezas da eletrônica e da eletricidade. Começamos pela tensão elétrica. Tensão elétrica é, por exemplo, quando usamos aquele termo, lá em casa acabou a força. Tensão é uma espécie de força que vai obrigar os elétrons a se movimentarem dentro dos aparelhos eletrônicos, formando aquilo que nós chamamos de corrente elétrica. Então, para que haja corrente elétrica passando dentro do aparelho, é necessária tensão. Tensão nós temos na pilha, bateria, na rede elétrica, em todos os geradores de eletricidade em geral. Aqui nós temos uma pilha dessas comuns utilizadas em rádios, máquinas fotográficas, lanternas. Então, como podemos observar, a pilha tem dois terminais chamados polos. Um polo positivo, que é cheio de carga positiva, e um polo negativo, que é cheio de carga negativa. Se a gente colocar um fio entre os dois terminais da pilha, na eletricidade existe uma lei que diz o seguinte: cargas diferentes se atraem. Então as cargas saem de um polo da pilha, passam por dentro do fio e chegam no outro polo. Esse movimento das cargas por dentro do fio é a corrente elétrica, como eu já mencionei. A tensão da pilha tem uma unidade de medida, chamada volt. Então a tensão é medida em volt. Na pilha tem 1,5 volts. Já na rede elétrica nós temos 110 ou 220 volts. Na bateria do carro tem 12 volts. Naquela bateria quadrada que se coloca no multímetro tem 9 volts. Então cada gerador de eletricidade tem uma voltagem, uma tensão diferente. A tensão que tem na pilha chama-se contínua, porque o polo positivo da pilha é sempre desse lado e o polo negativo é sempre desse. Ou seja, a pilha não muda nunca a polaridade. Já a tensão da rede é alternada, porque a da rede muda várias vezes por segundo de polaridade. Se eu pegar 4 pilhas e ligá-las em série, como por exemplo nesse porta-pilhas, aqui cabem 4 pilhas, as 4 pilhas ficam ligadas em série. Nós formamos uma bateria, já é uma bateria de 6 volts, como nós temos aqui. Essa lâmpada aqui nós utilizamos em lanterna, lâmpada miniatura. Se a gente aplicar a tensão da pilha nos terminais da lâmpada, ela acende, porque é que nós montamos um circuito elétrico bem simples. Aqui é um circuito elétrico, então a corrente que vai circulando, vai passando pelo circuito, quando passa na lâmpada ela acende. A corrente que está passando por esse circuito que nós montamos é medida numa unidade chamada ampere. Corrente é medida em ampere, tensão é medida em volt, a corrente é medida em amperes. Dentro da lâmpada nós temos um fio bem fino chamado filamento. Esse filamento tem o que nós chamamos de resistência elétrica, ou seja, a dificuldade que a corrente tem para passar por ele. Então, quando a corrente passa por esse filamento, como ele dificulta a passagem da corrente, ela acaba esquentando o filamento e o filamento acende e emite luz. Já no fio de fora, a corrente que passa, como a resistência do fio de fora é muito menor, o fio de fora quase não esquenta. Agora, o fio que está dentro da lâmpada, como tem resistência muito mais alta, ele acaba esquentando. A unidade que se usa para medir a resistência elétrica chama-se Ohm, que é homenagem a um cientista alemão. Se eu desligar um terminal da pilha, da lâmpada, ela apaga, porque aí eu interrompi o circuito elétrico. Para que haja circulação da corrente, é necessário que o circuito esteja completo entre os dois polos da pilha. O circuito aberto e aqui o circuito fechado. Aqui nós temos as três grandezas da eletricidade e da eletrônica, para você poder decorar melhor. Tensão é sinônimo de força, é a força que obriga os elétrons a se movimentarem. A tensão é medida em volt. Não importa se ela é contínua ou alternada, é sempre medida em volts. Corrente é movimento, o movimento das cargas elétricas dentro do aparelho, dentro dos circuitos, que é medida em amperes. Se bem que na eletrônica, dificilmente a gente vai encontrar um circuito que consuma essa corrente de 1 ampere. Geralmente as correntes que passam pelo circuito são menores, medidas em miliamperes ou microamperes. E aqui a resistência, que é a dificuldade que os elétrons têm para passar dentro dos aparelhos. A resistência é medida em ohms. Tensão é força, medida em volts. Corrente é o movimento, que é medida em amperes. E resistência é dificuldade, que é medida em ohms. Todo
mundo sabe que o jeito mais fácil de aprender eletrônica é praticando. Então, nós vamos aprender o funcionamento dos componentes eletrônicos através de umas experiências simples que eu vou fazer nesse laboratório de eletrônica que eu tenho. Mas se você não tiver um laboratório desse, você pode usar essas plaquinhas de protótipo, chamada protoboard. Então, a protoboard tem essa fileira aqui que está de azul, que seria o negativo do porta-pilhas ou porta-bateria. E o terminal que está em vermelho é o positivo. Então, na hora de montar a experiência com isso aqui, você coloca o polo positivo da pilha ou da bateria em qualquer furinho desse que tem a tirinha vermelha e o polo negativo em qualquer furinho da tirinha azul. Aqui dentro, nós temos as trilhas da mesma... Por exemplo, os 5 furos que estão na mesma fileira correspondem à mesma trilha. Então, esse furo, esse estão na mesma trilha por baixo. Já nessa outra fileira aqui, os 5 furos dessa outra fileira também estão juntos. E aqui tem uma divisão. Nessa divisão você pode colocar CIs. Coloca os lados dos pinos do CI de um lado aqui e do outro lado aqui. O laboratório de eletrônica é a mesma coisa. Os furos da mesma fileira estão ligados na mesma trilha. E aqui no meio você pode colocar os CIs. Na primeira experiência, nós vamos aprender como funcionam os circuitos eletrônicos. Nós temos, para a primeira experiência, nós vamos precisar de uma bateria de 6 ou 9 volts, que pode ser formada por pilhas ou aquelas baterias quadradinhas do multímetro, um resistor de 470 ohms, de 1/8, um LED de qualquer cor e uma chave HH. Chave HH é aquela que tem 3 terminais. E daí nós vamos fazer esse circuito aqui do lado. Ó. Nós vamos ligar a linha de mais B no resistor de 470, no LED. O LED vai ligado, o catodo vai ligado num lado da chave. E o meio da chave vai ligado à terra. Percebam que essa chave aqui vai funcionar como interruptor liga e desliga. Aqui estão os componentes que vai servir para a nossa experiência. O LED, o resistor de 470 ohms, alguns fios para fazer a ligação. E a bateria, no caso, vai ser a linha de mais B e o terra que tem nessa protoboard. Bom, então aqui nós já temos a experiência montada. Percebo que eu usei esta chave aqui, que já faz parte do laboratório eletrônico, mas você pode usar uma chave por fora também. Como eu expliquei no comecinho desse curso, aqui na prancha nós temos uma tensão elétrica, que é a diferença de cargas entre dois pontos. Na linha de mais B tem cargas positivas e no terra tem cargas negativas. Devido a essa diferença e como as cargas diferentes se atraem, vai circular uma corrente por esse circuito que eu montei, por dentro do LED, que vai acender o LED, pela chave, de volta para o terra. Então percebam que aqui nós temos um caminho fechado para a circulação da corrente elétrica. E a corrente elétrica que faz o LED acender. Agora, se eu desligar a chave, eu interrompo o circuito aqui. Como não temos mais o caminho fechado, não há mais corrente circulando pelo circuito e o LED apaga. Então aqui nós temos um circuito fechado, caminho completo entre o mais B e o terra para a circulação da corrente. E aqui um circuito aberto, quando o caminho não está completo. Agora, o valor da corrente que circula por esse circuito aqui depende, por exemplo, da tensão que nós temos na placa. Nesse ponto aqui da placa, nós temos 9 volts, que vai fazer passar uma certa corrente. Se eu diminuir a tensão, digamos para 3 volts, que é aqui, a corrente diminui e o LED acende mais fraco. 9 volts, corrente maior, LED mais forte. E 3 volts, corrente menor, LED mais fraco. Nessa segunda experiência, nós vamos comprovar o funcionamento dos resistores no circuito. Os resistores são componentes usados para diminuir tensão e corrente elétrica. Para essa experiência, vai precisar de uma bateria de 6 ou 9 volts, que pode ser pilhas ou pode ser aquela bateria quadrada, 3 LEDs da mesma cor, tem que ser os 3 da mesma cor, ou os 3 vermelhos, ou os 3 verdes, ou os 3 amarelos, ou os 3 laranjas, um resistor de 100 ohms, um resistor de 1K, um resistor de 10K. Esses 3 resistores podem ser de 1/8 de watts. E aí montamos esse circuito aqui do lado. Percebam que aqui nós temos 3 caminhos para a circulação da corrente elétrica. Em cada caminho a corrente vai ter um determinado valor, que vai depender do resistor que está associado ao LED. E aqui nós temos o circuito já montado. Aqui é o resistor de 100 ohms, 1K, 10K. Cada um deles vai associado em série com um LED. Percebam que o LED que está associado ao resistor de 100 ohms é percorrido pela corrente mais forte, enquanto que o LED que está associado ao resistor de 10K é percorrido pela corrente mais fraca. Quanto maior a resistência,
mais fraca é a corrente. E quanto menor a resistência, mais forte é a corrente. Já o LED do meio, que está ligado no resistor de um carro, a corrente dele nem é muito alta, nem é muito baixa. É média. Para vocês poderem perceber melhor a iluminação dos LEDs, eu vou pedir para que meu câmera aqui desligue a iluminação. Tá vendo? O LED ligado em série com o resistor de 100 ohms passa mais corrente, acende mais forte. O LED do meio ligado a um resistor de 1K acende médio. E o LED ligado a um resistor de 10K acende mais fraco. Na próxima experiência, estudaremos a associação de resistores e como podemos ligar os resistores para conseguir um determinado valor e como é que elas atuam no circuito. Para essa experiência, vão precisar de uma bateria de 6 ou 9 volts, 3 LEDs da mesma cor, igual à experiência anterior, e 5 resistores de 1K. E daí montamos esse circuito aqui do lado. Aqui nós temos o primeiro LED, está ligado num resistor sozinho. O segundo LED vai ligado em 2 resistores em série, do mesmo valor. E o terceiro LED vai ligado em 2 resistores em paralelo, do mesmo valor. Vamos observar o comportamento de cada circuito. Do circuito sozinho, o resistor sozinho, os resistores em série e os resistores em paralelo. E aqui nós temos o circuito já montado. O primeiro LED está ligado no resistor de 1K, então por ele passa uma determinada corrente e ele apresenta um determinado brilho. Já o LED do meio está ligado nos 2 resistores de 1K que estão em série. Como eles estão em série, você soma o valor deles. 1K mais 1K dá um total de 2K. Então esse LED aqui está ligado no resistor de 2K. Perceba que o brilho dele é mais fraco do que o primeiro LED que está ligado no resistor de 1K. Já o terceiro LED está ligado nos 2 resistores em paralelo de 1K. Como esses dois resistores têm o mesmo valor, você pega um deles, que é 1K, e divide por 2, porque tem 2 em paralelo. 1K dividido por 2 dá 500 ohms. Então esse resistor, esse LED está ligado no resistor de 500 ohms. Então ele apresenta mais brilho do que todos os outros. Desligando a luz do ambiente, dá para você perceber bem o brilho. O LED ligado no resistor de 1K, o LED ligado no resistor de 2K, e o LED ligado a um resistor de 500 ohms. Então perceba o que? Na associação em série, quanto mais resistores você tem ligado, maior vai ficando a resistência. E na associação em paralelo, ao contrário. Quanto mais resistores em paralelo, menor é a resistência. Nessa próxima experiência, vamos ver como funcionam os potenciômetros. O potenciômetro é um resistor que pode mudar de resistência conforme você gira o eixo. Então para a experiência, vamos precisar de uma bateria de 6 a 9 volts, 2 LEDs da mesma cor, 2 resistores de 470 ohms e 1/8 de watt, e um potenciômetro de qualquer tamanho de 47K. Também pode ser um trimpote, que é aquele potenciômetro que você mexe com a chave de fenda. Então aí montamos esse circuito que está aqui do lado. Perceba que o potenciômetro tem 3 terminais. O terminal do meio vai ligado no cursor que corre sobre a pista de grafite. Então o cursor vai ligado no mais B. Cada extremidade da pista de grafite vai ligado num circuito composto por um resistor de 470 ohms em série com LED. Resistor de 470 ohms em série com LED. Então, à medida que eu giro o potenciômetro, eu vou levando mais corrente para um ponto do circuito ou mais corrente para outro ponto. Aqui a experiência já montada. Então, nós temos dois circuitos. O circuito desse LED aqui, o circuito desse outro LED. A alimentação vai ligada no meio do potenciômetro. Então, à medida que eu viro o potenciômetro no sentido horário, eu diminuo a resistência do meio para essa ponta. Daí o LED que está ligado nessa ponta vai ser percorrido pela corrente mais forte e acende forte. E ao mesmo tempo eu aumento a resistência do meio para outra ponta. E o LED que está ligado na outra ponta fica bem fraco, quase não dá para ver ele aceso. Agora, quando eu giro o potenciômetro no outro sentido, eu vou aumentando a resistência para esse circuito, o LED vai ficando mais fraco, e ao mesmo tempo eu vou diminuindo para esse outro circuito, e o LED vai ficando mais forte, até que ele acende totalmente. Se eu deixar ele no meio do caminho, eu vou ter a mesma resistência nas duas pontas, nos dois circuitos, e os dois LEDs acendem bem fraco. Observem desligando a iluminação ambiente, vocês observem que os dois LEDs estão acesos, só que bem fraco. Corrente mais forte nesse circuito, e a corrente mais forte nesse outro circuito.